Oi, tudo bem? Meu nome é Beth. Sejam todos bem-vindos ao meu canal Crochê e Terapia. Na videoaula de hoje, eu trago para vocês um lindo caminho de mesa em crochê. Olha só que lindo, gente. Deixa eu mostrar aqui para vocês, bem certinho, como ele ficou. Com esses detalhes aqui, ó, de tassel, que deu um charme para essa peça. Para confeccionar esse caminho de mesa aqui, eu usei o barbante número 4 e a agulha de crochê número 3, mas você pode usar qualquer linha da sua preferência. Ele ficou medindo 40 centímetros de largura e de comprimento ele ficou medindo 1,32 metros sem o tassel. E com o tassel, ele ficou medindo 1,52. E para fazer ele também, eu utilizei 8 contas de madeira, de 20 milímetros cada uma. Mas, é opcional. Se você quiser colocar o tassel sem a conta, também fica muito bonito. Eu vou ensinar também a fazer o tassel e aplicar na peça, com a conta ou sem a conta, tá bom? Vamos então para a nossa videoaula. Mas antes de dar início aqui ao passo a passo, eu quero pedir para você que ainda não é inscrito no meu canal, se inscreva, por favor, deixa aí um like para mim, um comentário, que eu agradeço. Então, eu vou iniciar aqui, ó, fazendo 12 correntinhas, uma, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Ó, pessoal, tô tremendo, mas desconsiderem, porque é devido à ansiedade, tá? Quem me segue já sabe que eu fico tremendo mesmo, mas eu sempre vou falar porque sempre tá chegando gente nova aqui no meu canal. Aí, eu venho aqui, ó, na primeira correntinha que eu fiz para iniciar e fecho aqui, ó, com um ponto baixíssimo, formando assim um círculo de 12 correntinhas. Agora, eu subo aqui, ó, uma, duas, três correntinhas que equivalem a um ponto alto e vou colocar aqui dentro desse círculo mais 23 pontos altos. Aí, contando com essas três correntinhas aqui, que equivale a um ponto alto, eu vou ficar com 24 pontos altos. E esse pedacinho aqui, ó, de barbante, eu já vou escondendo ele aqui, ó, com os meus pontos, que já vai ficando arrematado. Aí, eu não preciso depois ficar amarrando, dando nozinho ali, nada disso. Então, eu vou fazer aqui os meus 24 pontos altos. Já fiz aqui, ó, os meus 24 pontos altos. Agora, eu venho aqui, ó, naquelas três correntinhas que eu fiz para iniciar o trabalho, e eu conto aqui, ó, de baixo para cima, uma, duas, três. Na terceira aqui, ó, eu fecho com ponto baixíssimo, ficando assim. Agora, eu viro aqui, ó, o meu trabalho, e eu subo aqui, ó, uma, duas, três correntinhas. Laço o fio na minha agulha, e eu vou vir aqui, ó, no mesmo local onde eu subi as três correntinhas. E faço um ponto alto aqui, ó, ficando assim com dois pontos altos. Agora, eu venho aqui, ó, no próximo ponto e coloco aqui dois pontos altos. Um, agora coloco mais um. Ó, já tenho aqui dois aumentos. Venho aqui, ó, no próximo ponto e coloco mais dois pontos altos. Ó, já fiquei com três aumentos. Venho aqui no próximo ponto e coloco mais dois pontos altos. Fiquei, então, com quatro aumentos. Ao total, fiquei com 8 pontos altos, tá? 4 grupinhos de
dois pontos altos cada um. Agora, eu faço aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Pulo aqui, ó, um, dois, três, quatro pontos, um, dois, três, quatro, venho aqui, ó, no próximo e faço aqui dois pontos altos. Agora, aqui desse lado, eu também vou fazer quatro aumentos de dois pontos altos cada ponto, ó. Venho aqui no próximo e coloco mais dois pontos altos. Venho aqui no próximo mais dois pontos altos. Venho aqui, ó, no próximo e mais dois pontos altos. Então, já fiz aqui, ó, quatro aumentos. Então, aqui eu fiquei com oito pontos altos, seis correntinhas, pulei aqui quatro pontos altos e aqui fiquei com quatro aumentos também, que totaliza oito pontos altos. Agora, eu viro o meu trabalho assim, ó. E subo aqui, ó, quatro correntinhas. Uma, duas, três e quatro. Laço o fio na minha agulha, pulo aqui um ponto, venho no próximo ponto alto e faço um ponto alto. Faço uma correntinha, pulo um ponto alto, venho no próximo ponto e faço aqui um ponto alto. Novamente, uma correntinha, pulo aqui um ponto alto, venho no próximo e coloco aqui um ponto alto. Ficando assim, ó, com quatro pontos altos separados por uma correntinha. Faço agora uma correntinha, venho aqui, ó, nessa alcinha de seis correntinhas e coloco aqui dentro 12 pontos altos. Dois. Três, quatro, já fiz aqui, ó, os meus 12 pontos altos, agora eu faço uma correntinha, laço o fio na minha agulha, pulo aqui esse primeiro ponto, venho aqui, ó, no próximo e faço aqui um ponto alto. Faço uma correntinha, pulo aqui um ponto, venho aqui, ó, no próximo e faço aqui um ponto alto. Uma correntinha, pulo aqui esse ponto, venho aqui, ó, no próximo e faço um ponto alto. Novamente, uma correntinha, pulo aqui esse ponto, deixa eu arrumar aqui bem certinho. Venho aqui, ó, no último ponto e faço um ponto alto aqui, ó, dessa forma. Ó, então, eu fiquei aqui, ó, com quatro pontos altos separados por uma correntinha. Aí, aqui dentro, 12 pontos altos e aqui, quatro pontos altos separados por uma correntinha. Agora, eu viro aqui o trabalho e subo aqui quatro correntinhas. Uma, duas, três e quatro. Laço o fio na minha agulha, venho aqui, ó, em cima desse próximo ponto alto e faço aqui um ponto alto. Uma correntinha, venho aqui em cima do próximo ponto alto e faço um ponto alto. Uma correntinha, venho aqui em cima do próximo ponto alto e faço um ponto alto. Ficando assim, quatro pontos altos separados por uma correntinha. Faço uma correntinha, laço o fio na minha agulha, venho aqui, ó, no primeiro ponto alto desses 12 pontos altos aqui, ó, e vou fazer aqui dois pontos altos, que eu preciso ficar aqui com quatro aumentos. Então, ó, já fiz o meu primeiro aumento, venho no próximo ponto alto e faço aqui dois pontos altos. Ó, já fiquei com o meu segundo aumento. Venho aqui no próximo ponto alto e faço aqui dois pontos altos. Ó, venho aqui no próximo ponto alto e faço aqui mais dois pontos altos.
Agora, eu vou fazer aqui, ó, 6 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Laço o fio na minha agulha, pulo aqui, ó, 1, 2, 3, 4 pontos altos, venho aqui, ó, no próximo e faço aqui, ó, 2 pontos altos. Ficando assim com o meu primeiro aumento. Venho no próximo ponto alto e faço mais 2 pontos altos. Venho aqui no próximo ponto alto e faço mais 2 pontos altos. Ó, já tenho 3 aumentos. Venho aqui, ó, no último ponto alto e faço aqui 2 pontos altos. Fiquei, então, aqui com 4 aumentos. Agora, eu faço uma correntinha, venho aqui, ó, nesse próximo ponto alto e faço aqui um ponto alto. Uma correntinha, venho aqui em cima desse próximo ponto alto e faço um ponto alto. Uma correntinha, venho aqui no próximo e faço um ponto alto. Uma correntinha, venho aqui, ó, no próximo ponto alto e coloco aqui um ponto alto. Ó, ficando assim dessa forma. É, 4 pontos altos, sempre separados por uma correntinha. Aqui, 8 pontos altos, 6 correntinhas, 8 pontos altos e mais 4 pontos altos separados por uma correntinha. Esse aqui, ó, é o primeiro motivo. Ó, já fizemos o primeiro motivo, agora vamos para o segundo. Eu vou fazer o segundo aqui com vocês, para vocês entenderem bem. Aí, depois, é só repetição. Agora, nós vamos só repetir isso que nós fizemos aqui, ó. Exceto essa parte aqui, ó. Mas, a partir daqui, ó, nós vamos sempre repetir a mesma coisa. Aí, você decide quantos motivos você quer colocar na sua faixa. Eu coloquei 40 motivos, na minha faixa. E fiz com 4 faixas, né? Aí, depende, se você for usar linha, pode ser que você tenha que colocar 5 faixas. Como eu fiz com barbante 4, eu coloquei 4 e ficou com 40 centímetros de largura, pra mim ficou bom. Mas aí, você que decide, né? O tamanho que você quer, a largura que você quer. Então, vamos lá. Agora, nós vamos para o próximo motivo. Viramos aqui. Agora, eu venho aqui, ó, no meio desses pontos altos aqui, naquela correntinha que eu fiz, e faço aqui, ó, um ponto baixíssimo. Venho aqui, ó, no próximo ponto, vou fazer outro ponto baixíssimo. Então, já fiz 2, 3, 4, 5, 6... 7 e 8, até chegar aqui, ó, nesse grupinho aqui de 8 pontos altos. Gente, desconsidere o latido dos cachorros, porque não tem o que eu fazer. Agora, eu subo aqui, ó, 1, 2, 3, 4 correntinhas, laço o fio na minha agulha, pulo aqui um ponto de base, venho aqui, ó, no próximo e coloco aqui um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto de base, venho no próximo e coloco aqui um ponto alto. Mais uma correntinha, pulo aqui esse ponto, venho no próximo e coloco aqui um ponto alto. Ó, ficando assim, com 4 pontos altos separados por uma correntinha. Faço uma correntinha, venho aqui, ó, dentro desse espaço aqui de 6 correntinhas e coloco aqui 12 pontos altos. 1, 2. Eu vou colocar aqui 12 pontos altos e eu já retorno. Já coloquei aqui, ó, 12 pontos altos dentro desse espaço aqui de 6 correntinhas. Agora, eu faço uma correntinha, pulo aqui, ó, um ponto alto, venho aqui, ó, no próximo
e faço aqui um ponto alto. Uma correntinha, pulo aqui um ponto, venho no próximo e faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo aqui um ponto, venho no próximo e faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo aqui um ponto, venho no próximo e faço um ponto alto. Dessa forma aqui, ó. Quatro pontos altos separados por uma correntinha. 12 pontos altos aqui dentro desse espaço. E mais quatro pontos altos separados por uma correntinha. Olha só como está ficando. Agora, eu viro aqui o meu trabalho. Subo aqui uma, duas, três, quatro correntinhas. Laço o fio na minha agulha, venho aqui ó, no próximo ponto alto. E faço aqui um ponto alto. Uma correntinha, venho aqui, ó, no próximo ponto alto e faço um ponto alto. Uma correntinha, venho no próximo ponto alto e faço um ponto alto. Uma correntinha, venho aqui, ó, no primeiro ponto alto desses 12 pontos altos e vou fazer aqui o meu primeiro aumento. Dois pontos altos junto, aqui, no primeiro ponto. Venho aqui no próximo ponto, coloco mais dois pontos altos sobre ele. Ó, no mesmo espaço. Venho no próximo ponto alto e faço dois pontos altos sobre ele. Venho no próximo e mais dois pontos altos sobre ele. Ficando assim com quatro aumentos, ó. Totalizando 8 pontos altos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Pulo um, dois, três, quatro pontos altos de base. Venho no próximo ponto e coloco aqui dois pontos altos sobre ele. Agora, vou fazer a mesma coisa aqui, ó. Venho no próximo e dois pontos altos. Venho no próximo e mais dois pontos altos. Venho no último aqui e mais dois pontos altos. Ó, dessa forma aqui. Agora, eu faço uma correntinha, venho aqui ó, em cima desse ponto alto e faço um ponto alto. Uma correntinha, venho aqui em cima do próximo ponto alto e faço um ponto alto. Uma correntinha, venho aqui, ó, no próximo ponto, faço um ponto alto. Uma correntinha, venho aqui, ó, no último ponto e faço um ponto alto. Olha só. Agora, eu viro aqui o meu trabalho. E vou andar aqui, ó, com ponto baixíssimo por uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito vezes. Ó, quando chegar aqui, ó, nesse grupinho de 8 pontos altos, eu já subo aqui uma, duas, três, quatro correntinhas. Laço o fio na minha agulha, pulo um ponto, venho no próximo e faço um ponto alto. Ó, já terminamos aqui o nosso segundo motivo, agora eu já vou ir para o terceiro motivo. Agora, eu só faço repetição. Acho que eu vou fazer mais esse motivo aqui com vocês, para que não fique nenhuma dúvida. Mas, ó, já fizemos aqui dois motivos, tá vendo? Agora, aqui, ó, eu só vou repetir essa carreira aqui, depois a outra. Depois, é só repetição, já está sendo só repetição. Mas, eu vou fazer mais esse terceiro motivo aqui junto. Ó, uma correntinha, pulo um ponto, venho no próximo ponto e faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto, venho aqui no próximo e faço um ponto alto. É bem simples de fazer. Esse caminho de mesa, ele é bem econômico. Ó,
um ponto, uma correntinha, aliás, venho aqui, ó, e faço aqui, ó, 12 pontos altos aqui nesse cordão de 6 correntinhas. 3, 4, 5. Já fiz aqui os meus 12 pontos altos, agora eu faço uma correntinha, pulo aqui um ponto alto, venho no próximo ponto e faço aqui um ponto alto, ó. Uma correntinha, pulo um ponto, venho no próximo e faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto, venho no próximo e faço um ponto alto. Uma correntinha, venho aqui no último ponto e faço um ponto alto. Ó, 4 pontos altos separados por uma correntinha, 12 pontos altos, e novamente 4 pontos altos separados por uma correntinha. Agora, eu viro aqui o meu trabalho, subo 1, 2, 3, 4 correntinhas, venho aqui em cima do próximo ponto alto, faço um ponto alto, uma correntinha, venho aqui, ó, no próximo ponto alto e faço um ponto alto. Uma correntinha, venho aqui, ó, no próximo ponto alto e faço um ponto alto. Uma correntinha, venho aqui, ó, no primeiro ponto alto desses 12 pontos altos e já faço aqui o meu aumento. 2 pontos altos em cima dele. Venho aqui, ó, no próximo ponto alto e coloco 2 pontos altos. Venho no próximo ponto, mais 2 pontos altos. Venho no próximo ponto alto e mais 2 pontos altos. Ó, já fiquei aqui com os meus 4 aumentos, que totalizam 8 pontos altos. Agora, eu faço 1, 2, 3, 4, 5, 6 correntinhas. Laço o fio na minha agulha, pulo 1, 2, 3, 4 pontos altos, venho aqui, ó, no próximo ponto alto e faço 2 pontos altos. Venho no próximo e faço 2 pontos altos. Ó, já tenho 2 aumentos. Venho no próximo e faço 2 pontos altos. Já tenho 3 aumentos. Venho no último ponto alto e faço 2 pontos altos. Fiquei com meus 4 aumentos aqui, que totalizam 8 pontos altos. Agora, eu faço uma correntinha, venho aqui, ó, no próximo ponto alto e faço um ponto alto. Uma correntinha, venho aqui, ó, no próximo ponto alto e faço um ponto alto. Uma correntinha, venho aqui, ó, no próximo ponto alto e faço um ponto alto. Uma correntinha, venho aqui, ó, no último ponto alto e faço um ponto alto. Ó, está pronto o meu terceiro motivo. Então, agora é só vocês repetirem quantos motivos vocês quiserem. Tá vendo? Bem fácil, né, de fazer, e bem gostoso de fazer também. Aí, depois que vocês fizerem a quantidade de motivos que vocês desejarem, nós vamos finalizar aqui, pra ficar como ficou aqui, ó, tá? Pra fazer essa finalização aqui. Então, eu já vou explicar agora como faz, tá? Eu não vou fazer mais, porque não tem necessidade, né? Vocês já entenderam como faz. Aí, façam aí o comprimento que vocês quiserem. E quando chegar no comprimento que vocês quiserem, vocês façam essa finalização que eu vou fazer agora, tá? Então, eu viro aqui o meu trabalho. Aí, eu vou andar com ponto baixíssimo aqui, ó. Entro com a minha agulha aqui e ando, ó. Um ponto baixíssimo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10 e 11. Ó, eu vou deixar 11, 12. Ando com um ponto baixíssimo por 12 vezes, tá? Ficou assim. Agora, eu laço o fio na minha agulha aqui, ó, e já venho direto aqui, ó, dentro desse espaço aqui, ó, dessa alcinha de 6 correntinhas. E faço um ponto alto aqui. Agora, eu vou colocar aqui dentro 12 pontos altos. Já tenho 2, ó, 3, 4. Eu vou colocar aqui meus 12 pontos altos e eu já retorno com vocês. Já coloquei aqui, ó, meus 12 pontos altos. Agora, eu venho aqui, ó, e pulo 1, 2, 3 pontos altos. Venho aqui, ó, no próximo ponto alto e faço aqui um ponto baixíssimo. E agora, eu vou andar aqui, ó, com mais 12 pontos baixíssimo. Até chegar ao final, ó. Venho andando aqui. Até chegar ao finalzinho aqui do meu trabalho. Cheguei aqui no último ponto, faço o meu último ponto baixíssimo, ó. Olha só como ficou. Dessa forma aqui. Então, a finalização vai ser assim. Agora, eu já posso cortar aqui o meu fio. E fazer o arremate. Agora, eu vou fazer... Vou começar uma outra faixa aqui, para ensinar vocês como fazer a união das faixas. Olha só. Então, eu já fiz aqui, ó, a minha primeira faixa. Agora, eu vou começar uma nova faixa para ensinar vocês como fazer essa união aqui entre as faixas, tá? Então, eu vou dar início aqui na minha próxima faixinha e eu já volto aqui com vocês. Voltei aqui, ó, já com o início pronto da minha segunda faixa. Já fiz aqui, ó, o primeiro motivo e chegou o momento da união. Eu sempre vou fazer a união de uma faixa para outra quando eu for já para o segundo motivo. Como eu sei disso? Quando... Eu ficar aqui, ó, com duas carreiras de quadradinhos, uma em cima da outra, ó. Sempre a união vai ser aqui, ó. Nessa última carreira de quadradinho, ó. É nesse momento que eu devo fazer a minha união, na segunda carreira de quadradinhos. Então, eu vou explicar aqui como eu vou fazer, ó. Então, eu já fiz aqui, ó. O primeiro motivo. Agora, eu pego e dou uma alongadinha aqui, ó, nesse pontinho aqui, ó. Eu pego aqui, ó, a minha outra faixa e eu venho aqui, ó, também, ó, na segunda carreira de quadradinhos, ó. Essa aqui é a primeira, essa aqui é a segunda. Eu sempre vou fazer a união aqui, ó, sempre na segunda carreira, tá? Aí, eu venho aqui, então... Nesse último pontinho, sempre do lado direito, tá? Como eu sei qual é o meu lado direito, aqui, ó, no início do meu trabalho. Eu olho aqui os meus pontos, eles estão do lado direito. Então, é aqui. Não vão fazer desse lado aqui, ó, senão vai ficar do lado avesso aqui e não fica bonito, tá? Então, eu venho aqui, ó, naquelas três últimas correntinhas aqui, ó, que equivale a um ponto alto, e eu introduzo aqui a minha agulha. Ó, terminei aqui, ó, aí eu viro o meu trabalho, assim, ó, dessa forma aqui. Aí, eu pego aqui, ó, esse pontinho, agora eu já posso dar uma apertadinha ali, e passo ele aqui por dentro, ó, dessa forma aqui, tá vendo, ó? Ficou os dois lados direito, ó. Agora, eu entro aqui, ó, nesse... espaço aqui, ó, e faço um ponto baixíssimo aqui.
Olha como ficou. Dessa forma aqui. E agora eu sigo fazendo ponto baixíssimo, ó, duas vezes, três vezes, quatro, cinco, seis, sete e oito, até chegar naquele grupinho de oito pontos altos, ó. Ficou dessa forma aqui. Então, eu já fiz a união aqui do primeiro motivo com a outra faixa, sempre nessa segunda carreira aqui de quadradinhos. Agora, eu sigo fazendo aqui, ó. Uma, duas, três, quatro correntinhas, pulo um ponto e sigo agora fazendo o meu segundo motivo, que é repetição, né? Uma correntinha, venho aqui, ó, no próximo ponto e um ponto alto. Uma correntinha, venho aqui, ó, no próximo ponto e faço um ponto alto. Uma correntinha, venho aqui dentro dessa alcinha de seis correntinhas e vou colocar aqui 12 pontos altos. Já coloquei aqui os meus 12 pontos altos. Agora, eu faço uma correntinha, venho aqui, ó, pulo o primeiro ponto alto, venho aqui no segundo e faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo aqui um ponto, venho no outro e faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo aqui esse próximo ponto, venho no próximo e faço um ponto alto. Uma correntinha, venho aqui no último ponto e faço um ponto alto. Dessa forma aqui. Agora, eu viro aqui o meu trabalho e subo aqui. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Venho aqui, ó, no próximo ponto alto e faço um ponto alto. Uma correntinha, venho aqui, ó, no próximo ponto alto e faço um ponto alto. Uma correntinha, venho aqui no próximo ponto alto e faço um ponto alto. Uma correntinha, agora eu venho aqui, ó, no primeiro ponto daqueles 12 pontos altos e faço aqui os meus aumentos. Dois pontos altos no primeiro ponto. Opa. Venho aqui no próximo ponto, faço mais dois pontos altos, já tenho dois aumentos. Venho aqui, ó, no próximo, mais dois pontos altos. Venho aqui no próximo e mais dois pontos altos. Epa, bati ali. Ficando assim com oito pontos altos. Agora, eu faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Pulo aqui quatro pontos altos de base. Um, dois, três, quatro. Venho no próximo e faço aqui quatro aumentos. Ó, dois pontos altos em cima desse ponto. Venho no próximo. Vocês já sabem fazer isso, né? Mas eu tô fazendo junto porque vai ter mais uma união ali. Quero unir junto com vocês. Ó, venho no próximo, mais dois pontos altos. Venho no próximo e último ponto aqui, né? Então, vou colocar mais dois pontos altos. Um e dois. Ó, fiquei com quatro aumentos, totalizando oito pontos altos, ó. Venho aqui, ó, faço uma correntinha, venho em cima aqui, ó, do próximo ponto alto e faço um ponto alto. Uma correntinha e um ponto alto no próximo ponto alto. Uma correntinha, um ponto alto em cima do próximo ponto alto. Uma correntinha, venho aqui, ó, no último ponto e faço um ponto alto. Agora, chegou a hora de fazer a união novamente, ó. Reparem que eu já fiz mais um motivo, ó. Estou na segunda carreira de quadradinhos, é nesse momento aqui que eu tenho que fazer a união. Então, eu dou uma alongadinha aqui, ó, só pra não desmanchar o meu pontinho, tá? Aí, eu viro aqui, ó. Ó. Então, esse é o momento de unir aqui a segunda carreira com a segunda carreira do próximo motivo. Então, eu venho aqui, ó, naquelas três correntinhas.
introduzo aqui a minha agulha. E agora eu puxo aqui esse pontinho, ó. Dessa forma aqui, ó. E agora eu venho aqui, ó, dentro desse espaço aqui de uma correntinha e faço um ponto baixíssimo aqui, ó. Olha só. Como ficou a minha união. Agora eu ando aqui por 8 vezes. Já fiz um ponto baixíssimo, faço 2, faço 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Agora eu dou sequência aqui ao meu próximo motivo. Ó como ficou. Tá vendo? Agora eu vou dar sequência aqui ao próximo motivo e eu volto aqui na última união aqui junto com vocês. Olha, já cheguei aqui, ó, no momento de fazer a união. Já fiz aqui, ó, meu terceiro motivo. Estou aqui na segunda carreira de quadradinhos, então, chegou o momento de fazer a união. Eu dou uma alongadinha aqui, tiro a agulha, viro aqui o trabalho. E a mesma coisa, ó, venho aqui, ó, na segunda carreira do motivo da outra faixa, introduzo aqui, ó, minha agulha, volto aqui e vou puxar esse pontinho aqui por dentro, ó, desse ponto, dessa forma aqui, ó. Aí eu venho aqui nesse espaço e faço um ponto baixíssimo, ó, tá vendo? Venho no próximo ponto, faço o segundo ponto baixíssimo. 3, ponto baixíssimo, 4, 5, 6, 7, 8. Ó, tá vendo como ficou a união? Depois eu vou arrematar esse fio aqui. Então, é dessa forma aqui que vocês vão fazer as uniões, tá? Sempre quando chegar na segunda carreira aqui de quadradinho, vocês façam a união com a outra faixinha na segunda carreira de quadradinhos. Olha só como fica bonito. Então, aqui eu já vou fazer a finalização também aqui junto com vocês. Então, eu já andei aqui com 8 ponto baixíssimo. Agora, 9, 10, 11 e 12. Que aqui eu tenho que ficar com 3 pontos altos livre. Aí, eu laço o fio na minha agulha, venho aqui, ó, nesse cordãozinho aqui de 6 correntinhas e faço aqui 12 pontos altos. Ó, já fiz 2, 3, 4. Já coloquei aqui os meus 12 pontos altos, agora eu venho aqui, pulo 1, 2, 3 pontos altos, venho aqui no próximo e faço um ponto baixíssimo. E vou andando aqui com pontos baixíssimos até chegar lá no final do meu trabalho. Eu ando 12 vezes, tá? 12 pontos baixíssimos. Ó, já estou chegando lá no final. E agora eu faço aqui meu último. Deixa eu fazer direitinho aqui. Meu último ponto baixíssimo. Aí eu já posso cortar aqui e fazer o arremate. Então, vai ficar assim, ó. Acho que deu pra entender bem, né, pessoal? Dessa forma aqui. Aí, vocês façam no comprimento que vocês quiserem. Eu vou voltar no próximo vídeo para explicar como fazer o tassel e como aplicar o tassel na peça, tá? Para ficar bem bonito o trabalho de vocês. Espero que vocês tenham gostado dessa videoaula. Eu vou deixar o link de como fazer o tassel aqui na descrição do vídeo, tá bom? E eu vou deixar bem certinho a lista de materiais também aqui na descrição do vídeo, tá bom, pessoal? Quem fazer essa peça, eu peço
para me mandar foto, para vocês postarem lá nos grupos do Facebook também. Me marquem. Eu adoro quando vocês me mandam peças do trabalho de vocês. Aí eu junto as fotos, eu faço um vídeo e coloco aqui no canal para expor o trabalho de vocês. Então, quem quiser me mandar foto, por favor, pode mandar. Um beijo grande para vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.